Então, nós temos aqui um suporte do compressor do ar-condicionado da Sprinter. Chegou para nós hoje aqui. O cliente estava reclamando de muita vibração na hora que ligava o compressor. Então, após diagnóstico, a gente verificou que o suporte estava quebrado aqui onde segura, né, o mancal do compressor. Aliás, desculpa, é assim. Então, foi efetuada a desmontagem e vai ser feita a solda corretamente aqui. Foi verificado também que já se iniciava uma trinca no outro lado do mancal. Então a gente já vai aproveitar e efetuar esse reparo também. E vai ficar 100%.